Olá! Caso mulher, me viram pra mais um vídeo! Diferente de tudo! Há algum tempo, eu falei pra vocês que eu tinha gravado um vídeo 4 anos atrás, quase 5 anos atrás, com 3 das maiores lendas de Hollywood da atualidade. Seth Rogen, um dos meus atores favoritos no mundo, Anthony Mackie e Joseph Gordon-Levitt. Gente, 4 anos atrás, a gente nem sabia onde que esses caras iam chegar, como é que eles iam chegar tão longe. O Anthony Mackie, por exemplo, vai ser o próximo Capitão América. Então, assim, a gente sabe que, né, são tamanhos gigantescos. E aí, revendo esse vídeo, ele nunca foi ao ar, porque o áudio ficou cagado. Falei pra vocês, né? Infelizmente, na época, a gente gravou com a estrutura que tinha lá, o áudio ficou cagado, a gente não lançou. E eu mandei pro nosso editor, e ele falou, vamos salvar. Fez um tratamento de áudio, botou legenda, e a gente vai lançar o vídeo. Você vai assistir em primeira mão, pela primeira vez na história, o dia em que eu interagi com esses 3 grandes atores. Mas antes de você assistir, eu preciso dar alguns avisos sobre esse vídeo. Em primeiro lugar, ele foi gravado numa época em que eu ainda fazia vídeos para adultos, né? Basicamente para adolescentes mais velhos e adultos. Então talvez tenham piadas um pouco não tão ortodoxas, embora não seja um vídeo de palavrão, não é isso, mas talvez tenha piadas um pouco politicamente incorretas. Então se você tem menos de 12 anos, vai pro próximo vídeo, tá? Não assiste esse, vai pro próximo. Segunda coisa, o desafio do vídeo era fazer um eu nunca. O que é o eu nunca? Você fala uma frase, tipo, ah, eu nunca beijei na balada. E quem já beijou na balada tem que beber um shot de vodka ou do que você quiser. Na época, de novo, eu fazia vídeo pra pessoas mais velhas. Então não tinha problema eu fazer um vídeo do eu nunca, como muitos canais já fizeram. O que eu quero deixar claro é que, obviamente, a gente não podia embebedar Seth Rogen, Anthony Mackie e Joseph Gordon-Levitt. Então é água, tá? É água. Foi tudo, foi armado, e eu não tenho vergonha em falar isso, porque caguei. Na época também, eu não tinha problema com isso. Eu falei, não, vamos fazer armado então, pra ficar só engraçadinho, ver quem vai... Blá, blá, blá. Então, tudo que você via assim de fingir que tá um pouco bêbado, é interpretado, tá bom? A gente não tá bebendo de verdade, e é tudo interpretado. Então, eu espero que vocês se divirtam com o vídeo. Tirando isso, tudo é real, todas as respostas são reais, nada foi roteirizado, nada foi planejado, e vocês vão sentir que eles estão levemente desconfortáveis em gravar, e tem um motivo pra isso. Isso foi gravado de manhã, durante um resort em Cancún. Então a última coisa que eles queriam estar fazendo era gravar esse vídeo. Mas mesmo assim eles foram super educados e foram super bacanas, tá? Mas caso você sinta que eles estão meio tipo... É porque estavam. Eu acho que eu dei todos os avisos. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que eu preciso avisar. Deixa o like, se inscreve no canal, que é muito importante. E se você gostar, compra também O Mundo Segundo Felipe Neto, Verdades Hilárias da Vida, o link tá na descrição. Ah, eu tô de barba. Eu usava barba na época. Então se eu tiver com essa aparência aí de 46 anos, é porque eu era bem mais jovem, mas a barba me envelhecia. Seja membro, que ele aparece sem barba. É, se você virar membro da Netolab, você assiste vários vídeos meus sem barba. É só clicar em Seja Membro aqui embaixo e fazer a sua assinatura, cara. Então, sem mais delongas, o dia em que eu entrevistei 3 grandes atores de Hollywood. O áudio tá cagado, não me culpe, mas a legenda tá tranquila. Vai lá, assista e se divirta. Ou não. Do we drink from here? Okay. Put it on top of the ice bucket. Right. Boom. I feel like we might need more. Olá, seja bem-vindo para mais um vlog diário. Eu sou o Felipe Neto e hoje eu estou com essas estrelas sensacionais que fazem o filme X-Mas. So, I'm going to start talking English now. I'm here with Seth Rogen, Joseph Gordon-Levitt, and Anthony Mackie. And we're going to play I Never. That is a game that you probably know. So I will start saying something that I never did on Christmas Eve or New Year's Eve. Okay. And if you've done it, you have to drink. But since you two are not Christians, no. You don't celebrate Christmas, no, right? So I have to drink every time. Yeah, every, exactly. So we can put a Hanukkah Eve. Exactly. Every question that I make about Christmas, you can drink. Translate. Can I say our Jewish? Sorry? Kwanzaa? Yeah. If it's gonna make you drink, you can do whatever you want. Okay, so I'm gonna start with the basic one. I never got drunk on Christmas Eve, and I obviously have, so I have to drink also. But I never got drunk on Christmas Eve. Really? I drink on Christmas Day, Playboy. So keep your drink, my man. See ya. Boom. But what about you, man? I've been drunk on Christmas Eve. Just coincidentally, not because it was Christmas Eve. I've been drunk and then noticed it was Christmas Eve. Oh, okay. It's your turn, man. Okay. You gotta think about something that you never did during Christmas Eve or New Year's Eve. So it could be something I have done or you something could, I you not have done. Never been detained by police on Christmas Eve. Oh, man.
fast. Now I gotta tell the story. I don't remember it that well. Yeah. I got out though. I was innocent. Okay. That's good to know, all right. It's all that matters. It's your time, Jacob. Put it in that dark place. But I can also say it's something that I've never done. Yes. That maybe you guys have done. Yeah, maybe. Yeah. Never question the value of my life and existence on Christmas Eve. I never have. Oh, come on. I feel very validated on Christmas Eve. Didn't drink also? I've never guessed before. Yeah. He's never questioned his existence. I'm pretty good about it. I know why I'm here. I've never bought a girl a gift on Christmas Eve. Actually. Never bought a girl a gift? On Christmas Eve. He's saying he's not late with his gifts. Yes. Boom. Yeah. What is my bonus to pick? He was asking questions. Wait, can you clarify? Oh, I never bought a gift on Christmas Eve. Okay, but you don't buy gifts for Christmas, right? I know Christian friends. That's really not true, right? Yeah. But on Hanukkah, you have to buy like 8 gifts. Just because. 8? Yeah, there's 8 days. If my family celebrates Hanukkah, doesn't mean I don't buy people. Yeah, I buy people. So why didn't you try? Because we've never done it on Christmas Eve. See, we didn't understand. I saved them. That's why I saved them. See, that's, you're welcome. That's good. You're welcome. Okay, I'm getting really good. There's a lot of language barriers. We have 5 minutes. You do something. I'm throwing what? Like 5? 10? Done a lot of stuff. I've never kissed a guy on. Here we go. I never kissed a guy on New Year's Eve. It wasn't a dream if you have kissed a guy. You don't understand the game. No, I kissed a dude once. On New Year's Eve? Nah. I was like, kiss a dude. It became New Year's Eve. It was about movie. You know, it wasn't like I was just hanging out or filming and saw a dude and kissed him. You never did? Not on Christmas Eve. That's so from friends? Yeah. Right. There's like, can someone kiss him? Someone kiss him? Chandler goes and kiss him? You never did that. I never kissed him on Matthew. I would. Yeah. I would, given the opportunity, I would. Matthew, watch your back. Look out. You know, I've never been in New York City on Christmas Eve. Oh, damn. But I mean, the Madison Square Garden, where are like 10 billion people. That's New Year's Eve. Oh, yeah. No. I am drunk, I'm sorry. I've never been there on New Year's Eve either. Have you guys been to Times Square on New Year's Eve? Yeah. It's like later. Freaking cold during Christmas, right? Yeah, it's very cold in New York. You never did a New Year's Eve in New York City once. It wasn't in Times Square, but it was a cool thing with the people that I did, where it was a ritual where they were from, which I think was Columbia, actually. And their ritual was, I couldn't draw enough twist. You have to put something in a backpack, whatever you want to take with you. I did that too. And run around a block. Really? In the freezing cold. And that's like what you do at midnight. That's very weird. Yeah. So I should have framed them. Yeah. I never took part in the Colombian tradition. But I did do that. Yeah, so you drink. I'm just going to drink from the bottle now. I never got detained by the police and then talked my way out of being arrested on New Year's. You never actually did? I did. So then you got a drink. You don't get it. Oh, this way you get it. You really don't get it. That's the alcohol speaking. It's my turn. I'm going to be not a real nice guy now. Oh. Okay. I never made a Jesus joke on Christmas Eve. Oh, I did. Oh, yeah, I did too. I don't make jokes about you. You know, I heard it's actually not his birthday. Oh, stop reading. I don't think that Jesus of Nazareth was born on December 25th. There are like 10 gods that were born December 25th. December 25th is the winter solstice. Right. It's the longest night of the year. Right. So when the Christian church wanted everybody to celebrate their holiday, they said, oh, our deity was born on your pagan holiday. Oh. And that's why Christmas. Sounds like a angry pagan pie. Do you think it's just coincidentally that guy, Jesus, who didn't exist and was an awesome guy, was born on winter solstice, the longest night of the year? Yeah, that's why he's magic. Yeah. Okay, so Do you not believe in anything? So, with this lesson from Joseph, now we say goodbye. Don't hate me, sorry. Okay, guys.
guys, if you feel like this video, please click on the like button down and subscribe to the channel and watch Xmas. When is it going to get announced? I don't know when in Portugal it'll come out, yeah. Brazil. Brazil? Yeah. Hey, you said you speak Portuguese. That's not a problem. Something about these screens listed. Okay, man. All right. Okay, nope. Thank you, guys. See, there it is. Thank you. Thank you, sir. E aí? Foi o que eu falei. Ninguém ficou bêbado, ninguém bebeu de verdade, mas foi divertido, vai. É divertido você ver esses caras respondendo coisas íntimas que você normalmente não vê eles responderem. Eu achei legal poder tirar essas respostas de pessoas que normalmente são tão fechadas. Então se você se divertiu, deixa o like, se inscreve no canal e garanta o seu. Vai lá. Link na descrição. Se você comprar dois, o frete sai grátis pra todo o Brasil. Você pode comprar de qualquer região desse país. Tá muito bacana o livro e você pode desvendar o mistério que tá aqui dentro. Desvende junto com um amigo, porque sozinho é muito difícil, tá? Então vai lá, junta com seus amigos e faça o mistério do livro ser desvendado. O link tá aqui embaixo na descrição pra você comprar. Se você quiser ser um membro da Netolab também, aqui embaixo tem Seja Membro. Se você tiver em iPhone, o Seja Membro não aparece, então você clica no link que tá na descrição, tá bom? E vai lá fazer Maratona Felipe Neto. Assiste vários vídeos. Bora, um atrás do outro. É nóis. Um beijo grande. Tchau!